o teatro na minha vida é tudo, né? Eu vivo, me movo em função do teatro, né? Desde criança, eu era pequenininho, eu já maquiava os meus irmãos para fazer hora de arte, né? Então, isso foi se desenvolvendo, e hoje o sonho de ter um teatro se realizou e eu quero muito mais coisas ainda. Eu sou o Newton Filho, sou ator, diretor de teatro, também sou arquiteto, mas não exerço a profissão. E essa história do teatro vem me perseguindo, e eu fiz arquitetura, não era o que eu queria, porque era algo importante, né? Porque era arte, porque a arte não dá dinheiro, o que se vai fazer com teatro, né? E aquela função de o que dá dinheiro. E hoje eu tenho a tranquilidade de dizer que tudo que a gente faz com amor e acredita dá dinheiro. Pode não ficar rico, mas a gente sobrevive bem, né? Consegue viver razoavelmente bem. Então isso me dá essa força enorme de fazer o teatro, de viver criando coisas, né? Eu me lembro que com 5 anos de idade fizeram uma festa para uma senhora que era velhinha lá na praia. Ela ia fazer 100 anos na praia de Arroio Teixeira. E aí eu sabia poesia, imagina, com 5 anos. Eu tenho até foto disso, por acaso, né? E eu e a minha irmã fomos lá e dizíamos poesia. Dizemos, eu acho, com umas 5, 6 poesias. E eu achei aquilo o máximo, né? Aí com 10 anos, eu no colégio tinha, naquela época tinha teatro, música, coral, essas coisas todas que hoje está cada vez mais raro. Eu sou de Porto Alegre, nasci aqui e morei praticamente o tempo todo aqui. E foi muito curioso porque a professora convidou alguns para fazer teatro e eu disse que eu queria. Aí fizemos um alto de Natal, era a época de Natal. E eu fazia, era aquela menina dos fósforos, que a menina vem de fósforo, não, só que eu fiz o menino dos fósforos. E foi muito interessante porque eu fiz com tanta verdade aquilo, né? Eu achava aquilo tão importante, que terminou o espetáculo, que era curtinho, as pessoas estavam todas chorando, né? Emocionadas. E eu fiquei numa tristeza enorme, porque eu achei que ninguém tinha gostado, estava todo mundo chorando de tristeza, não do meu trabalho, que tinha sido bonito. E não teve ninguém que me convenceu, eu fiquei muito triste, porque as pessoas, em vez de estarem alegres, né, elas estavam chorando. Inclusive a minha mãe veio me abraçar chorando, que eu fiz todo mundo chorar, isso está errado, né? Então aí a gente vai vendo que é importante o trabalho do teatro e a importância que eu dei para aquilo ali. E aí eu fui fazendo outras coisas, e depois fui morar em São Paulo, porque meu pai e minha mãe se mudaram para lá, e aí sim, lá eu comecei a fazer teatro amador, primeiro na escola, depois criamos um grupo. Aí o primeiro espetáculo que eu fiz foi o Bodas de Sangue, do Garcia Lorca, um espetáculo difícil, e eu achava muito legal. E assim foi indo, né? E paralelamente, toda a coisa de ter uma profissão, um dia ter uma profissão. E aí eu fui fazer arquitetura, que a arquitetura era a coisa mais parecida, né, com a arte, né? Naquela época se entendia assim. Aí fiz arquitetura, gostei tanto da arquitetura que levei 10 anos para me formar, né? Porque ao mesmo tempo eu fazia teatro escondido, né? Porque não... E era uma época de ditadura ainda, né? A gente tinha que passar os textos para censura. O primeiro trabalho que a gente fez foi Greta Garbo, Quem Diria, Acabou no Irajá. Foi um trabalho que a gente... porque esse grupo era na casa de estudante ali da Riachuelo. E aí nós criamos, fomos fazer Greta Garbo, e aí não tinha grupo, né? E a gente precisava ter um grupo. E aí a gente criou o grupo de teatro Construção. A coisa da construção, porque a gente nunca termina nada, está sempre construindo, né? E como eu fazia arquitetura, então fechou as duas ideias, né?
E aí a gente fez Greta Garbo, quem diria, acabou no Irajá, que foi um espetáculo que a gente levou num festival, que tinha um festival de teatro, estadual de teatro, que era em Novo Hamburgo, que era muito importante, e a gente ganhou, eu ganhei o prêmio de melhor ator. E foi muito engraçado também isso, porque eu fazia a Pedroca Garbo, que era meio um travesti, mas não era travesti, porque ele era um enfermeiro, mas eu tinha muito cabelo, então clareei os cabelos com aquele pó de passar em fogão a lenha, né? Aquele pó de alumínio, absurdo, né? Mas era o que tinha. E aí clareei os cabelos, tudo, botei um sapato de plataforma, então fiquei mais alto, a calça boca de sino e tal. E quando terminou o espetáculo, aquilo coçava a cabeça, fui para dentro do chuveiro, tomei um banho, puxei os cabelos para trás, tirei toda a roupa, né? De um metro e alguma coisa, fiquei com menos de 1,5 metros, né? Não, 1,5 metros. E aí algumas pessoas do júri, que eu não sabia, estavam ali embaixo do palco perguntando, e o Newton Filho vai demorar, né? Eu olhei para o Carlos, assim, que fazia comigo, o Carlos Paixão. Eu brinquei, vai demorar, né? Aí ele disse, ah, tá, então a gente aguarda. Aí o Carlos disse, não, mas tu que é o Newton Filho. Eles olharam para mim, tu que é o Newton Filho, mas tu é tão pequenininho assim. Era magrinho, pequenininho, os cabelos lambidos. E aquele cabelo era peruca. Eu digo, não, aí eu contei a história. Eu acho que isso que me rendeu o prêmio, o fato dessa transformação, né? E aí, então, surge a Companhia de Teatro Construção, mais adiante, né? Primeiro era grupo. E aí a gente conseguiu uma temporada, né? Esse espetáculo a gente teve que apresentar para a censura também, que era uma coisa terrível, né? Porque a gente, 3 dias antes do espetáculo acontecer, vinha 3 censores, sentavam na frente da gente, a gente tinha que fazer a peça na íntegra. E eles não riam, não falavam nada, só anotavam. E aí eles tiraram todos os palavrões, né? E a peça era muito rica em palavrões porque ela tinha toda uma expressão bem popular, assim. Foi muito difícil aquilo. Mas a gente depois levou com os palavrões, assim. Ficava esperando que a censura não aparecesse. Não chegou ninguém diferente, não chegou. Bumba, vamos para os palavrões. E a gente conseguiu, então, uma temporada no Tasso Correia, que na época ainda aquilo era teatro ali do Instituto de Artes. Aí a gente conseguiu ficar janeiro e fevereiro ali. A gente não montava os espetáculos e tinha dificuldade de apresentar, né? Porque eram poucos teatros, tinham pessoas mais importantes na rede, né? E a gente fica, ainda mais para quem está iniciando, né, uma carreira de teatro, os espaços são pequenos. Então ficou aquilo na cabeça, quem sabe um dia vou montar um teatro, vou fazer alguma coisa. E aí eu consegui comprar aquela casa a partir de uma ação que foi feita contra a empresa que eu trabalhei praticamente 10 anos da minha arquitetura. Quando eu me formei, eu digo, bom, agora eu vou ser arquiteto aqui na empresa, né? E eu fazia todo o trabalho de arquiteto enquanto o arquiteto ficava jogando tênis. Era uma beleza. E quando eu me formei, eles deram tchau para mim, assim, da noite para o dia. E aquilo me deixou muito mal, né? Porque eu me dedicava para aquilo. E aí, então, eu entrei com uma ação, levou 5 anos e eu ganhei uma fortuna. E aí consegui comprar aquela casa. Fica ali no Menino Deus, na Grão-Pará 179. É, do lado do Hospital Mãe de Deus, a rua do lado do Hospital Mãe de Deus. E aí foi muito interessante, porque era tanto dinheiro, a gente não tem ideia, um telefone era 1.200.000 para comprar um telefone na época. Coisa de gente antiga, né? E a casa era 7,5 milhões, né? Então era. Telefone era só rico que comprava, né? E tinha gente até que tinha vários para alugar. E eu ganhei 13 milhões, né? Então eu ganhei muito dinheiro, né? Fiquei quase louco. E essa casa estava abandonada ali, né? Que a dona da casa
O marido morreu, o filho foi morar nos Estados Unidos e ela não conseguia manter, então estava totalmente destruída e abandonada, que fica do lado da casa da minha mãe, aonde eu passei quase toda a minha vida. Então foi muito incrível. Aí comprei, comecei a criar esse espaço. Ensinar é a melhor coisa que existe, né? Porque a gente está sempre aprendendo. Porque a dúvida do aluno, às vezes, é a dúvida da gente, a gente precisa reestruturar ela e refletir sobre ela. Então, eu acho que a coisa do ensinar... E foi muito engraçado, eu estava pensando agora pouco sobre os defeitos da gente, a coisa, e eu tenho muito medo da minha vaidade, né? Muito medo de ser importante, de querer ser mais que os outros, de esnobar, né? Eu não gosto de gente assim, né? Não é que eu não gosto, eu acho meio indigesto, né? Então eu descobri que o teatro me levaria a isso, né? E eu acho que o ensinar me deixa vaidoso de uma... Mas eu estou passando conhecimento. Isso é uma coisa muito deliciosa, né? Tu vê a transformação das pessoas, né? Tu vê o progresso delas. Gente que tinha medo de abrir a boca para dizer alguma coisa e hoje pode fazer palestras, apresentar espetáculos. Então, tem inúmeros exemplos de pessoas que passaram por lá, que mudaram, não por minha causa, né? Porque eu sempre digo, eu abro a porta, entra quem quer. As pessoas se esforçam para isso, mas a gente vai dando as dicas, os caminhos, e elas vão percorrendo, se aceitarem. Meu lema principal é que a gente não erra nunca, a gente experimenta sempre. Não existe o erro, existe a experimentação. Às vezes funciona, outras vezes não funciona, mas o erro é um pecado. E pecado não existe, porque senão a gente não tinha razão nenhuma de estar por aqui, né? Não se nasce sabendo, se nasce se experimentando. É isso aí.